Fala galera, trazendo aqui a segunda parte do vídeo. Vamos continuar o vídeo aqui. Já coloquei a bomba aqui, tá? Já parafusei. Vou fazer as conexões aqui. Vou voltar a máquina. Voltei a máquina aqui. Tá bom? Bom, eu vou ver se consigo travar essa peça aqui. Eu não sei se compensa com essa peça. Eu sinceramente não sei se compensa com essa peça, porque ela já deu problema, né? Estou aqui. Não sei se corre risco de ela soltar mais uma vez. Enfim, vamos lá. Vamos colocar de volta o cesto. Vamos pôr de volta ali o cesto da máquina. Nessa posição. Vou apertar ele aqui. Ah, o cesto já está aqui, galera. Agora eu vou apertar para fazer o aperto do cesto. Vou colocar o anelzinho aqui. Vamos de fixação. Foi presinho. Passar um paninho aqui para tirar um pouco da poeira. Vamos encaixar de volta o agitador.
dois parafusinhos para segurar aqui. Fazer novamente aqui as conexões do fio, do chicote, tá bom? Aqui a mangueirinha do pressostato. Então aqui a mangueirinha do pressostato, fechando aqui. Voltando aqui, desculpa a demora aí, eu tava caçando os parafusos, a gente se perde aqui na oficina. Então vou começar aqui o processo de fechamento da máquina, tá, de montagem. Eu vou dar uma ligadinha nela rapidinho para ver se deu tudo certo. Finalizando já. Tá finalizando aqui. Finalizando. Então é isso aí, galera. De repente você tá com esse defeito na sua máquina aí, de repente pode ser esse mesmo problema aí. Entendeu? Vamos só fazer essa verificação aí. A montagem da máquina. Vou passar isso aqui.
Galera, queria que você se inscreva no canal aí, se esse vídeo ajudou pra você de alguma forma, né? Deixe aí seu comentário, deixe seu like. E você pode estar com o mesmo problema na sua máquina, talvez o defeito seja esse. Usando aqui. Colocando os últimos parafusos. Fazer o teste dela aqui na energia agora. Vamos com ela na centrifugação e vamos ver se o barulho que estava fazendo foi resolvido, o problema do barulho, né? Ó, o barulho da bomba já está um barulho normal, não sei se dá para ouvir no vídeo, tá? Vamos ver se ela vai centrifugar agora. Vou ficar mais próximo aqui. Vamos aguardar. Aí a máquina já em centrifugação. Foi resolvido aí o problema da máquina. Beleza, galera? Pessoal, valeu você que ficou até o final do vídeo. Um abraço a todos vocês. Compartilhe o vídeo mais uma vez, se inscreva no canal e dá aquela força pra gente aí. Um abraço a todos, até o próximo vídeo.